Batuque dos Tambores faz parte da minha caminhada já há algum tempo. É, na região noroeste eu defendo a dança afro e sei o quanto o tambor é discriminado nos lugares onde ele chega. Independente se ele é para a folia de reis, se ele é para o caxambu, se ele é da capoeira. É, todo tambor, por sua vez, ele sofre o seu preconceito e quem carrega o tambor também sofre esse tipo de preconceito e de discriminação. Mas o projeto Encruzilhada de Pedra pôde incluir essa base percussiva para que pudesse fazer uma coisa diferente. E eu tive que me adaptar, me reinventei. É um instrumento novo no meu repertório, que eu não tinha um domínio, mas agora me apaixonei por ele. É um instrumento que eu não quero abandonar mais. E estar na produção, a produção foi compartilhada, foi bacana essa experiência. E esse olhar de dirigir esse trabalho, não tem preço. Foi muito bacana receber o convite, muito bacana estar sendo produzir tudo isso e ter esse resultado maravilhoso que é Encruzilhada de Pedra. Salve, salve, paz e luz, muito axé. Thank you.